Aqui jaz a carcaça. É, a carcaça ficou, irmão. Você duro? Nem por anos. A carcaça ficou e daqui ela não sai. Jamais vou parar de treinar, irmão. Nunca parei, isso é doido. Na época da pandemia, eu montei pra academia. Até hoje eu treino naquela academia minha na garagem, velho. Você não precisa de academia assim, não, velho. Você arrumar um lugar pra você treinar aí, ser consistente, comer bem, já era. Não mais de nada, não. Negócio de academia. Cada academia é cheia de regrinha, velho. Regrinha que não existe. Bobo de ver, velho. Enfim. Ai, que você tem que treinar desse jeito, que você tem que fazer, irmão, você tem que fazer o básico, parceiro. Fez o básico. Entendeu? Fez o básico. É o quê? É caloria, déficit calórico, quanto você come, quanto você caga, quanto você retém. Acabou, parceiro. Bebe água, pronto. Acabou. Aí o resto é só treinar. Treinar consistente, calado, sem ficar trocando ideia igual eu aqui. Tô com vocês, entendeu? A não ser que você tenha uma mensagem para passar e mentes para revolucionar, entendeu? Aí a história é outra. Mas eu também não vou ficar treinando assim com vocês aqui, não. Só tô treinando hoje aí que eu tô sem tempo, pessoal. Então, assim, isso é o único tempo que eu tenho para trocar ideia. No outro dia a gente foi fazer uma caminhada junto, entendeu? Assim, eu na verdade não gosto de fazer vídeo assim, não. Porque senão vai ficar muito monótono. Eu não gosto de falar quando eu tô treinando. Imagina se gostasse, né? Mas eu não gosto, não. Também trocando ideia, mas é esporádico, né? Hoje é meu segundo treino do dia, então assim, na verdade não. Na verdade hoje eu não treinei não. Nossa, tô tão virado que. Virado não, né? Tão cansado que. Ó, eu tô aqui 40 minutos falando, mais os 20, mais os 30 minutos de antes, hein? Que eu liguei meu Apple Watch no meio do treino. Já deu 40 minutos. Falo demais, velho. Mas também, ó, penúltimo exercício. Na verdade, falta mais dois. Nossa, vamos apressar aqui, pessoal. Vou apressar aqui, beleza? Vamos apressar. Não tem essa, não. Treinar devagar, rápido, os dois dão resultado. O importante é a consistência. Você pode treinar do jeito que você quiser, desde que você não se machuque. Treinar do jeito que você quiser. Já treinei rápido, já treinei devagar, já fiz um movimento completo, já fiz um movimento curto. Os dois, os três, os quatro cresceu. Nenhum catabolizou. Todos deram hipertrofia. Então, assim, essas regrinhas de academia é falácia, velho. É falácia. É um tanto de falácia, um tanto de cara achando que é um sabichão. Biologia não é ciência exata, velho. Fisiologia não é ciência exata. O povo acha que. Velho, os caras chegam na academia igual eu. Eu tô na estatura maior, tem exercício, velho, que eu não posso nem fazer igual outras pessoas, igual agachamento. Entendeu? O ângulo do meu joelho, a proporção da minha do comprimento da minha coxa pra parte inferior da perna, cara, você tem um torque muito grande no joelho. Então, tem pessoas da minha estatura que nem faz agachamento, cara. Mal treina ali, ó, um leg press, uma extensora e tem perna, entendeu? Tem perna. Tem fisiculturista que não faz agachamento. Procura aí, vou botar aí na tela aí, vocês não acham que eu tô mentindo. Nunca treinou agachamento, só leg press. É assim, absolutamente normal, cara. O mais importante, velho, é igual eu falo com vocês. Tudo dá resultado, cara. Você tá fazendo um negócio, pensando ali, com planejamento consistente, vai dar resultado. Por isso que eu falo pra vocês. O mais importante que você tem que preocupar é com a mente, velho. Senão você não consegue manter nada de forma consistente. Tudo que você começa, você não termina, você desiste. Você deixa pra lá, você deixa de lado. É porque a mente não tá afiada. Você tá focando na coisa errada. Você tem que trabalhar aqui. Por isso que eu falei no início, talvez eu vou ter que dividir esse vídeo em dois, provavelmente vou ter que dividir, senão vai ficar muito grande, mas no início do outro vídeo eu falei, cara, você quer fazer dinheiro, cara, o dinheiro vai vir, você vai criar o seu negócio, você vai prosperar, você vai ter os seus dígitos lá na sua conta bancária, você vai poder comprar uma casa pro seu pai, pra sua mãe, um carro, sei lá, se é isso que você quer. Se o seu foco é o material, você vai conseguir se realizar, viajar,
Enfim, fazer o que você quiser, cara. Mas se aqui dentro não tiver afiado, velho, se você não tiver com a mente blindada, não vai acontecer, independente de qualquer coisa, não vai acontecer, velho. Você pode nascer rico, você vai ser triste. Se a mente não tiver afiada, não vai acontecer. O dinheiro vai vir. Se você focar no presente, o resultado vai vir. Igual o penúltimo vídeo, o gráfico do Bitcoin. Você pegar o Bitcoin lá no início e pegando no final, independente do que aconteceu no meio, as variações, a oscilação, o fim sempre vai estar maior do que o início. Porque é um crescimento ali consistente, constante. Apesar de variável, mas é sempre no positivo. É sempre um superávit. A mesma coisa a vida, cara. Se focar no presente, independente de onde você começou, independente do passado, o futuro você vai estar melhor. Foca no presente, que no futuro você vai estar melhor. A mente estando afiada, vai acontecer. Agora, se você entrar pra academia com todo desvairado, com a mente toda arregaçada, assistindo essas coisas aí na internet aí que não te leva a nada, dono de pirâmide, boneca oca, modelo, essas atrizes aí de Instagram aí, que eu nem vou falar o nome, atriz de OnlyFans aí, essas mulheres aí, se você continuar acompanhando isso aí, aí já era, meu parceiro. Aí você só tá poluindo a sua mente, vai deixar a mente toda avacalhada. Aí não importa não, você pode treinar o método de quem que você quiser aí, ó, que não vai dar certo. Vai ficar só na bronha. Só na bronha, a bronha vai estar consistente. Entendeu? Blindar a mente, meu parceiro. 5 passos para a blindagem de mente. O método anti-bronha. Ué. Tá pagando um pau pra dona de pirâmide, velho. Vocês são doidos demais, mano. Vocês são doidos demais, velho. Que é isso, velho? Que absurdo. Eu não entendo isso não, velho. Cheio de cara da hora pra vocês assistirem aí. Cheio de canal da hora passando conhecimento. Aí você vai olhar os canal passando conhecimento, passando os bagulho da hora. Tem ninguém assistindo, velho. Só passa vento lá. Aí você vai olhar Instagram de atriz, mano. Porque essas mulheres falam que são atriz, né? Atriz, modelo, irmão, a mulher falou que é modelo, já era, irmão. Modelo, Zé, não, modelo não, Zé. Modelo não, parceiro. Modelo não, não cai nessa não, irmão. Se cair nessa aí, Zé, aí é furada, Zé. Furada. Tem vários tipos de modelo, né? Agora, essas modelos aí de boate aí, irmão, aí você é doido demais, mano. Outro dia eu conheci uma menina na boate, ela falando que era modelo de boate, mano. Modelo de boate, mano. Que é isso? É isso? Que mundo é isso aí, velho? Não tô ligado, não. Perdi nas ideias. Ah, aquilo, mas você fala isso agora, mas você gostava de mulher assim, que não sei o quê, só envolvia com mulher assim, irmão. Aí eu te falo, parceiro. Eu vivo no presente. O futuro não chegou ainda e o passado ninguém lembra. Só você. Às vezes você gosta de focar no passado. Às vezes você é tipo o livro de história que ninguém usa mais. Ninguém mais usa o livro de história, você tá ligado, né? A galera usa o Google. Registra isso aí. E daí, se eu relacionava com mulher assim, irmão, o presente é o mais importante. O presente é o que eu tenho. Pra que eu vou ficar aqui tentando te provar o passado? O passado eu não posso mudar. Eu vivi o que eu vivi, achei conveniente, não me arrependo de nada. Então aí, parceiro. Agora, se o conselho fosse bom, não se dava. Qual música que é essa? Eu já te perguntei, você não respondeu. Se o conselho fosse bom, não se dava. Luz pra cego, que piada. Eu posso falar o que eu quiser aqui, irmão. Você vai ficar aí, ah não, não vou ouvir o que ele fala não, porque no passado ele fazia, agora ele não faz mais. Aí a escolha é sua, parceiro. Escolha é sua. Eu tô firmão, ó. Aqui jaz a carcaça. Bora. Aqui jaz a carcaça. Aqui jaz a carcaça, irmão. A carcaça ficou. O suco foi embora, o suco acabou e a carcaça ficou, irmão. Muito cabuloso. Isso.
muito cabuloso. Como que a carcaça fica, velho? Como? Como que a carcaça fica? Não dá pra entender. Alguma coisa eu fiz certo, não? Bebi ou não bebi, bebi? Viciado em álcool? Hoje em dia o povo é viciado em quê, mano? Nossa, perfume, Beck, que não dá nada. Beleza, irmão. Cada um tem o seu estilo de vida aí. Eu jamais vou sacrificar o meu corpo. Jamais. Não é à toa que não faço mais o uso do suco. Natural, saudável. Só agradeço. Só agradeço, irmão. Que a única coisa que você tem é a vida. A única coisa que é garantido seu é o presente. Mais nada. O futuro não chegou ainda e o passado ninguém lembra. Essa é a ideia, meu parceiro. Aí, ó. Nossa, esse exercício aqui é bom demais, né? Afinal, vamos tirar a camisa, hein? Tô falando aqui, muita gente falando aí, ai, que você tá com camisa é fácil, pá, tampando as banhas. Bora, pô, bora, vamos tirar a camisa no final. Vamos tirar a camisa no final, irmão. Não tem problema nenhum. Vou começar a fazer isso, é calistenia. O problema é que eu sou muito pesado pra fazer calistenia. Tinha que ter mais força no braço, porque pra segurar o meu corpo, 100 quilos, parceiro. 100 quilos de massa gorda. Você tá é doido. Você ficou foi doido. Bora. Bora aí que vai dar bom. Bora aí que vai dar tudo certo, irmão. Sem estresse. Sem estresse. Vai por mim. Vai por mim. Parece que é difícil, mas não é tão difícil assim. É o seguinte, irmão. Só foca e deixa a natureza fazer o resto, beleza? Só foca. Só foca. Só foca, irmão. Ó, que isso, rabo intenso. Você é doido demais. Só foca, deixa a natureza fazer o resto, irmão. A natureza vai fazer o resto. Tem que agradecer, irmão. Agradeço demais pelo corpo que eu tenho, pela força de vontade, pela garra, pela habilidade de poder falar, pela habilidade de poder ouvir, pela habilidade de poder enxergar, pela habilidade de poder respirar, pela habilidade de poder andar. Todo dia você tem que repetir isso, velho. Pela habilidade de poder comer, pela habilidade de poder cagar, pela habilidade de poder urinar, pela habilidade de poder motivar, irmão, de poder mudar vidas, de poder promover a positividade, a evolução e reprodução, o crescimento e a transformação. Minha rima vai ficar pra sempre. Posso sumir amanhã. Minha rima ficou. Pum! Objetivo alcançado. Evolução e reprodução. Zerou o game. Pum! É você, irmão. Eu já fiz o meu, velho. Você é doido? É você mesmo, sim. Quero ver você. Você tá aí, ó. É normal, cara. É normal. Você tem insegurança. É normal. Você ficar cheio de dúvida na cabeça. É absolutamente normal. O que não é normal é você deixar isso tomar conta. Aí não é normal, não. Aí é anormal. Aí você precisa de ajuda. Porque eu tô te dando aqui, ó. Tô te dando a letra. Tô te dando a letra, hein? Relatividade do tempo. Relatividade do tempo. Não esquece disso, não. Ah, caramba, velho. Que treino longo, da peste. Não dá pra treinar assim não, viu, pessoal? Tão cedo eu vou gravar um vídeo desse aí de novo, porque que é isso? 2 horas pra treinar, só falando abobrinha?
Abobrinha nada, parceiro. Bate-papo evolução. Bate-papo evolução. Você não pegou essa letra aqui, você dormiu, foi no ponto. Dormiu no ponto, você já sabe o que acontece. O ônibus passa e não bate nem buzina. Já era. Atrasado pra vida. Passou o doizão. O motor não parou. Já era. Dozão é o Betânia, 207. Agora é o BRT, BR Texas, lá em Belo Horizonte. É, eu pegava era o Dozão, hein? Betânia. Betânia, parceiro. E, ó. Rumo Venda Nova. Dormiu no ponto? Ninguém dá sinal. O motor passou. O motor pisou e passou. Atrasou pra vida. Eu sou homem de frases agora, velho. Eu não falo muito, não, entendeu? Imagina se falasse. Vamos lá, não tem descanso. Não tem regra pra treinar aqui, não. Se eu não descanso. Tem essa, eu vou descansar aqui 10 minutos. Colhendo os caras na academia, eu vou descansar aqui. Meu descanso é um minuto de uma série pra outra. Você é doido demais, mas você tá com tempo, parceiro. Eu não tenho esse tempo todo, não. Descanso não, irmão. Bíceps já respondeu, já era. Nada me para. Sem vaso dilatador, não uso suplemento, não uso nada, só como, entendeu? Só durmo, como, cargo, mijo, treino, trabalho, pronto. Acabou. Tem suplemento não, parceiro. Não tem suplemento e não tem suco. Melhor que uma mente blindada. Melhor suplemento é a blindagem. Melhor suplemento que existe. Melhor que o suco. Melhor que o suco é a blindagem. Beleza? Vamos lá, não tem descanso. Já fiz outra, já vou emendar outra. E aqui já acaba, mano. Aqui já acaba. Não tem essa, meu parceiro. Eu não sigo regra de ninguém, não, senhor. Tô brincando, mas... Tem regra, sim. Tem um jeito de se acertar, mas... Não dava também ficar, ai, tem que fazer desse jeito. Tem que treinar, pô. Treinar, fazer o treino certo. Fazer todo dia. O mais importante é fazer todo dia. Você pode treinar certo o que for. Você treinou uma vez por semana, não dá nada, não. Vamos lá. Se você quer que eu tire a camisa, eu vou tirar a camisa. Não tem problema, não. Quer ver banha? Você gosta de ver banha? Eu vou te mostrar a banha. Não tem problema, não. Eu não tô nem zoando, não, mano. Meu chip tá ruim mesmo, mas... Ruim, assim, comparado ao que vocês já viram, né? Porque pra mim tá bom demais, cê é doido. Sou agradecido, irmão. Não tem nada que reclamar, não. Tem coisa melhor que isso aqui, não. Ó. Se liga lá, ó. Deixa eu colocar o microfone aqui, ó. Que agora já era. Agora é... Tirou a camisa aqui, acabou. Olha lá pra vocês verem, ó. Ó. Tá vendo aí, ó? Olha lá pra vocês verem, ó. Ó. Cara, vou fazer um negócio da hora aqui, perdi pro contexto. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. A barriga murchada aí, ó. Aí, ó. A linha de cintura ficou, ó. Aí, meu mano. Agora você murchar a barriga. Sei, né? Subir a barriga. Agora, pum. Sugando, ó. Sugando já dá uma enganada, hein? Aí, ó. A carcaça ficou. Sem o suco. 5 anos sem o suco, ó. 5 anos sem o suco. 5 anos sem o suco, igual. Que isso, você nem pousar mais, não? Você... Aqui. 5 anos sem o suco, hein? E você aí, ó. Que isso aqui, mano? Deu um tapa no negócio. É doido demais. 5 anos sem o suco, parceiro. 5 aninhos. Aí, ó.
5 aninhos sem o suco, tá? Toma aí, ó. Toma aí, dá pra dar uma enganada, tá? Uma enganada dá. Você pode falar o que você quiser. Enganar ou engano, tá? Fala comigo. É, ué. É esse o proceder, irmão. Vou botar a camisa aqui de novo aqui. Isso é doido. O presente já passou, irmão. O presente já passou. Bora, parceiro. O que você tá esperando? Bora. Bora, su. Bora. Bora. É, ué. É dessa pegada, su. Bora, su. Cardiozão. Depois do treino. Treino de 2 horas. Ai, vai dar overtraining. Vamos lá, ô mulherzinha. Bora. Ótimo. Bora. Duplo. Duplo. Vem. Vamos pular de boa. Ah, é isso aí, minha rapaziada. Terminando o treino aqui. Se inscreva no canal. Siga o apoio. E se você quiser participar dos próximos vídeos, quiser deixar sua pergunta, é só ir lá no meu Instagram. Sempre subo janela de pergunta lá pra gente interagir aqui. Não respondo no Instagram. Responda aqui. É isso aí. Eu vou ficando por aqui, irmão. Mas antes... vou pular aquela corda. Bora. Bora, triplo. Bora. Bora. Duplo. Bora.